E como prometido, o vídeo de hoje vai ser diferente. E eu vou dar um oi plantando bananeira. E você sabe qual é a minha habilidade de plantar bananeira? Nenhuma. Ai, levanta ela. Você tá encostando. Eu tô encostando a parede. Tô encostando. Ai, de novo. Ai, não. Desculpa. Ai, meu Deus. Mas não é natural isso. Vocês gostaram da brincadeira, né? 200 mil likes nesse vídeo e o meu próximo Oi Cara de Boi vai ser num lugar bem público, pagando o maior micão. E você que vai escolher o lugar. Escolhe aqui, ó, nas opções do card aqui, ó. Eu fiz esse vídeo pensando muito em vocês, coisas com carinho, que eu achei que vocês iam gostar muito. Eu quero muito ver se vocês gostaram, então comenta aqui embaixo, é uma ideia nova aqui pro canal. De customização de ovo, porque a gente customiza tudo, né? A gente customiza, vamos dizer que é customiza, né? A gente faz maquiagem caseira, coisa de cabelo, beleza. Faz material de cor, mas a gente não faz roupa. Como assim não faz? A gente sai pelado? A gente não sai pelado, por isso a gente precisa de roupa na nossa vida, é o que a gente mais precisa na vida, né? Filosofei agora, hein? Clique em gostei aqui embaixo do vídeo pra saber que vocês gostaram dele. Se inscreve no canal, se acabou de chegar por aqui, me segue nas redes sociais. E vamos nessa. Sabe aquele sapatinho velho, xoxo, sem graça que você tem na sua casa? Então, você já tá prestes a jogar ele fora, doar pra alguém. Mas calma, querida, que tem solução. Dá pra você deixar esse sapato muito mais pá, se é que você me entende. Pra isso, você vai precisar de duas coisas muito baratas. Uma delas é cola quente, a outra é essa tira aí de, sei lá, plumas. Eu sei que é muito barato e você compra elas em casa de festas. E eu já falei que é muito barato? É, muito barato. E você vai aplicando essas plumas em toda essa tira da sua sandália. Alguns sapatos têm as tiras mais finas e alguns sapatos assim, as tiras mais grossas, e tudo isso vai depender se você quiser colocar só um pouquinho de pluma, ou só um pocão, ou só um pocão é ótimo. E você vai colando devagar e sempre com calma, cuidado pra não se queimar. Se você for criança, pede ajuda da mamãe e do papai, não faz nada que seja perigoso. E pronto, gente, o seu sapato já está cheio do glamour, maravilhoso, cheio das plumas, e você já pode sair por aí desfilando, dançando, dando uma de rica, fina, glamurosa. E lá vem ela na passarela. Agora é a vez de transformar aquela saia jeans que não tem nada, é só uma saia jeans mesmo, ou um shorts, ou uma calça, qualquer coisa que você queira dar um up. Eu quero fazer algo bem arco-íris, assim, porque eu tô nessa vibe, sabe? Tipo unicórnio, coisinhas fofas e meigas pra deixar o nosso dia mais feliz e não fazer mal pra ninguém. Primeiro eu comecei lá na borda e fiz um risco com uma égua pra eu saber até onde eu devo cortar, vocês já vão entender pra que isso. E peguei uma tampinha, é uma tampinha de remédio mesmo, pode ser uma tampa de garrafa, enfim, a tampa que tiver o tamanho que você queira, os seus babadinhos. E fui fazendo meio círculo em toda essa parte, até chegar nessa risca reta. E aí, na hora de cortar, eu já sabia certinho até onde eu ia cortar e todos eles ficaram do mesmo tamanho. De novo, gente, cuidado na hora de cortar também, não vamos fazer bagunça, não vamos se machucar. Pede ajuda da mamãe, pede ajuda do papai, pede ajuda de qualquer adulto, assim, qualquer pessoa que não vá se machucar. E agora que a gente já tem nossa barrinha fofinha, bonitinha, vou fazer um carimbo. Então eu aconselho vocês a usarem uma batata ou alguma coisa assim, mas como eu não tinha pra variar, né? Estou usando uma maçã mesmo. Estou fazendo um desenho com um lápis de uma nuvenzinha. Essa é só uma marcação para eu começar a criar o meu carimbo. E depois disso, com o estilete, eu vou cortando toda a lateral, deixando só a nuvem para cima. Então toda a parte tem que ficar para baixo. Eu começo fazendo essas diagonais assim, tirando todo o excesso. E eu vou fazendo com calma e bem aos poucos, gente. Não precisa ter pressa. O importante é você não estragar, porque se você dá um corte em falso ali, ou você pode cortar o seu dedo e se machucar, ou você pode acabar arrancando a nuvem da maçã e ter que começar tudo de novo. E não é isso que a gente quer. Com a nuvem montadinha, você vai molhar lá na tinta e vai pintandinho. Cuidado pra não borrar nem nada. Do bolso de lá, que é aquele que não tem muita coisinha, eu fui pintando mesmo com tinta pra tecido. Um arco-íris bem fofinho e bem meiguinho. E foi assim que ficou a minha saia. Ai, tão fofo! Oh! Nuvem. Pra fazer esse cropped bem tumblr com amarrado de cadarço, eu vou pegar uma camiseta branca normal. Essa que eu tô usando é masculina e M. E eu tô tirando toda essa parte da barra aí, ó, que deu mais ou menos uns 2 palmos. Mas aí você coloca no seu corpo e vê qual que é a medida certa pra você. Cortei ali com a tesoura o excesso que eu queria. Agora eu vou começar a parte da construção. E dessa parte da borda, assim, esse tecido é 100% de algodão. É uma maravilha, porque você dá essa espichadinha ali, ó, ele começa a ficar enroladinho. Então ele não vai desfiar e nem nada. E fica uma coisinha mais fofa. Não fica aquele acabamento, ah, que cortei com a tesoura. Vai ficar
ficar tudo ruim. Eu tô dando uma distância de mais ou menos um palmo e tô marcando com um lápis. E aí eu calculei qual que foi essa distância, que deu mais ou menos uns 18 centímetros, e fiz a mesma distância do outro lado pra tudo ficar igual. Depois eu fiz uma linha reta pra cima de uns 20 centímetros mais ou menos, mas aí você coloca no seu corpo também e vê a medida. E aí eu fiz um triângulozinho ali, ó. Tá vendo que tem um marcadinho com a régua ali, ó? Eu fui fazendo pontinhos com a canetinha pretinha, um embaixo do outro, seguindo essa marcação de triângulo que eu fiz. E agora você vai pegar um pedaço de papelão e vai colocar ali embaixo desses pontinhos pra você conseguir fazer o risco com o estilete e não cortar nada embaixo, nem a mesa e nem a parte de trás da camiseta, né? É importante cuidar disso. E aí você vai fazendo risquinhos bem pequenininhos, é só pra você cortar mesmo em cima de cada uma dessas bolinhas, e depois você vai cortar a parte de dentro do triângulo com o espaço de sobra pra que não arrebente, né? Então eu tô deixando ali mais ou menos 1,5 centímetros pra ter um espaço, porque na hora que você passar o barbante, ele vai abrir mais esse buraco e ele não pode rasgar, não pode cair barbante pra fora. Barbante, quando eu digo, na verdade, é um cadarço de tênis mesmo, tênis velho que eu não tava usando mais, ou um cadarço... E agora, gente, aquela coisa básica que a gente aprende quando a gente é criança, que é fazer aquele nozinho de tênis mesmo. Então é um pra lá, um pra cá, um pra lá, um pra cá, um pra lá, um pra cá, e vai ficando esses xizinhos aí, ó, bem bonitinho, coisinha má, fofinha. Vamos fazer x, x de xuxa, x de xuxa. Hoje vai ter uma festa, doce guaraná, algodão doce pra você. E quando você terminar de fazer os xizinhos, você vai fazer um lacinho ali, ó, pra finalizar. E essa parte tá pronta. Também arranquei essa parte costurada aí. E também dei aquela esticada pra dar aquele acabamento redondinho. A parte da manga, vocês podem ver que eu não tô cortando ele reto, no mesmo parte da costura da manga. Eu começo cortando ele reto e eu vou fazendo mais diagonal pra ele ficar um efeito mais bonitinho. Dou a esticada e pronto, gente. Ficou uma gracinha esse cropped. Dá pra usar muitas vezes. Combina com muita coisa, sério, sério, sério. Uma calça jeans, uma saia preta, um short preto. Enfim, use a criatividade de vocês e coloque o cadarço se vocês quiserem. E ficou tão legal, eu gostei muito. Até agora vocês já viram como customizar várias roupas sem graça e deixar elas muito mais legais. Só que agora você vai pegar uma roupa sem graça e vai transformar em outra coisa totalmente diferente. E pra isso eu vou precisar de um casaco de lã, que eu já não uso mais, na verdade nem meu é, mas beleza, né? E eu vou transformar ele num gorro. Pra isso eu vou tirar a medida da minha cabeça, eu fiz isso usando esse barbante. E eu também vou colocar uma quantidade de medida pra cima. Na verdade eu tive um erro de cálculo ali, mas você considera o final, tá bom? Eu coloquei ali uns 15 centímetros de subida e eu fiz essa bolinha aí, ó, indo em direção ao começo do meu barbante. Só que aí eu vi que, pô, minha cabeça é gigante, cara, como é que faz? Então eu fui lá onde termina a minha cabeça e vi que ia ficar uma toca muito esquisita, então eu dei uma subida a mais. Então vamos dizer que foi mais ou menos uns 25 centímetros, ok? E juntei com o primeiro círculo que eu fiz e ficou esse negócio oval pra cima aí. Cortei com uma tesoura e depois eu cortei de novo, porque tem que ter duas partes, né? E reserve. Vou pegar essa parte aí que tem os detalhezinhos, né, do casaco dele. Eu vou cortar assim, ó, quatro triângulozinhos desses daí. Vou colar um triângulo no outro, mas eu vou grudar só a parte de cima, ó. Eu vou deixar a parte de baixo oca. Toda essa parte você pode fazer costurada também, se você quiser, mas eu não sou muito fã de costurar as coisas. Vocês me conhecem, né? Eu prefiro muito mais colar e eu acho que fica muito melhor. Pra preencher, vocês podem usar algodão, vocês podem usar lã, vocês podem usar o que vocês quiserem, mas eu tô usando ali, ó, uns pedacinhos do próprio casaco picado mesmo, porque a gente não tem que gastar com nada, né? Você já vai sobrar um monte de casaco. E agora sim você fecha a parte de baixo, quando ele estiver bem preenchidinho e bem redondinho. Vamos pegar aquelas duas partes do gorro que deixamos separado e vamos grudar ela certinho. Então eu começo grudando primeiro uma metade e aí eu grudo a segunda metade e desviro. Com ele desvirado eu vou cortar o topinho da cabeça pra ele ficar mais certinho. Opa, essa tesoura tá meio ruim. E aí eu vou virar de novo do lado do avesso e vou grudar com cola quente formando esse quadradinho aí, ó, bem bonitinho. Então primeiro eu colo o lado e aperto. Depois eu colo o outro lado e aperto e aí eu grudo os dois e vai ficar essa coisinha aí, ó. Na hora que você desvirar, ele vai ficar com um topinho bem bonitinho, ó, desse jeitinho. Parece coisinha de profissional, olha só. Com ele desvirado, você vai ver que ele vai formar duas subidinhas assim, ó, e você vai cortar essas duas elevações aí, ó. E vai ser nessa parte que vai ficar a nossa... que é isso? Orelha? Beleza. Você vai virar do avesso de novo e vai colar a orelhinha virada pra baixo, lá dentro, ó. Você vira, enfia a orelhinha no buraquinho virada pra baixo, porque na hora que você desvirar a touca, ela vai ficar pra cima. Aí
é só você desvirar, você vai ver que bonitinho que ficou. E aí, você pode deixar desse jeito aí, mas eu quis dar um efeito mais anteninha, sabe? E aí eu coloquei dois pompons na parte de cima. Se você não sabe como fazer pompom, eu vou indicar daqui a pouco um outro vídeo que vocês podem assistir. Eu ensino uma maneira bem diferente e rápida de fazer pompom. Então já sabe, assistam lá, deem um joinha lá também. E é isso aí, é nóis! Um beijo, tchau!